O centro da cidade de Linhares é onde se concentra a maioria do comércio e, com isso, o fluxo de pedestres e veículos é intenso durante todo o dia. Só que para ter um trânsito organizado, é preciso que as vias sejam devidamente sinalizadas. Mas não é bem isso que a população está percebendo nos últimos meses. A Avenida Rufino de Carvalho, esta daqui onde nós estamos agora, é uma das mais movimentadas daqui do centro da cidade e também uma das vias mais deterioradas. Como vocês podem observar, as faixas de pedestres estão desse jeito, apagadas. Isso pode ser percebido em toda a extensão da via, o que vem incomodando e preocupando principalmente os pedestres. Na hora que a gente já está atravessando, tendo a faixa, tem motorista que já não... Entendeu? Às vezes as motos, o carro para e a moto segue, entendeu? Então você fica na dúvida. E sem a faixa fica, entendeu? Mais difícil para poder ele estar parando para a gente, né? Fica muito mais perigoso, né? Até para as pessoas mais idosas também, é muito perigoso. Eu vi, presenciei um acidente, né, com uma pessoa idosa, porque assim, ele passou na faixa, mas como está apagada, a pessoa que vinha conduzindo o veículo não viu e acabou atropelando ele. E principalmente pela educação do povo brasileiro, que é muito mal instruído em relação às faixas de pedestre, né? Então isso atrapalha demais. E existem pessoas com alguma deficiência, alguma coisa, isso dificulta muito mais ainda.